Oi, gente. Esse é o Minuto Manaus com as notícias em destaque nesta quinta-feira. A revitalização da ponte Antônio Plácido de Souza, que faz o acesso do Educandos ao centro, está com 30% dos serviços concluídos. Os trabalhos se concentram agora na parte superior da ponte. Em março, a Prefeitura irá entregar a nova Praça dos Cocos na Ponta Negra, com a completa modernização e melhoria da infraestrutura. O espaço também voltará a contar com o funcionamento do chafariz na rotatória de acesso à Avenida do Turismo. Secretarias municipais já estão planejando as ações para a Operação Cheia 2020. Em março, será criado um cronograma de vistorias a serem realizadas pelos técnicos da Defesa Civil Municipal nos bairros passíveis de alagação. A Galeria dos Remédios agora conta com uma brinquedoteca que irá atender crianças de 3 a 11 anos, filhos de clientes e lojistas que atuam no centro de compras. A brinquedoteca vai funcionar com oficinas, jogos didáticos e pequenos trabalhos manuais. Quer saber mais notícias? Acesse nossas redes sociais e o portal manaus.am.gov.br. Até a próxima!